Beleza, turminha? Para quem não me conhece, sou o TJ Mendes do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. Os meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje é um barulho de um Ford Ka. Ele é um 2019, aquele motorzinho 3 cilindros. O cliente reclama que ele tem um barulho. Ele já levou esse veículo em 2, 3 lugares para tentar identificar o barulho e não conseguiu identificar. Até inclusive trocaram o coxinho do amortecedor, trocaram bieletas e tal, e o barulho ainda persiste. Então eu dei uma volta ali com ele e falei para ele, a gente vai ter que desmontar toda a suspensão e revisar tudo, né? Então é isso que eu vou fazer. Vou tirar os amortecedores, as colunas ali, né? As torres. Vou soltar a balança também, vou soltar as bieletas, os terminais de direção, a barra estabilizadora, né? E aí eu vou vendo se aparece alguma coisa para tentar identificar esse barulho, porque já está incomodando ele, né? Ele já levou em alguns lugares e não conseguiu resolver. Então vamos tentar identificar ali, ver se conseguimos achar o problema e a solução do problema. Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá grudar no bruto então? É logo após a vinheta. Beleza, turminha, o bruto que nós vamos mexer hoje é esse Ford Ka 2019. O cliente reclama que ele tem uns barulhos. E aí ele já levou em um pessoal ali para fazer a suspensão, mas não conseguiu identificar onde é o barulho. Então eu estou dando uma desmontada nele aqui. Esse aqui é o 3 cilindros, né? 1.0. Aqui eu já soltei a bieleta, que eu vi que eles botaram nova, a bieleta novinha. Vou soltar a torre, quero desmontar a torre para ver se tem folga na haste. E verificar a bucha de balança e caixa de direção. Então bora desmontar esse bruto ali. Vamos tentar identificar o que está acontecendo ali, beleza? Aqui já estou soltando a torre também. Então vamos tirar essa torre fora aqui e ver o que nós descobrimos ali. Bora lá. Bom, então já tirei a torre fora. Agora eu vou desmontar ela para ver a haste do amortecedor. O cliente reclama de forte barulho, né, nesse carro. E aí eu desmontei, tirei a torre também do lado esquerdo. Estou desmontando as duas torres. E aqui, ó, eu já identifiquei também que tem uma coifa da caixa de direção estourada aqui, ó, tá? Olha só a situação que tá aqui. Ele falou que alguém andou mexendo há pouco tempo, mas deixaram isso aqui assim estourado. Então nós vamos trocar também as duas coifinhas da caixa de direção, beleza? E agora sem as bieletas, com as bieletas soltas, eu vou dar uma verificada no estabilizador, nas buchas do estabilizador ali, vamos ver. Bom, aqui com a bieleta fora, como eu falei, ó, eu consigo identificar uma folga aqui, ó, no estabilizador, tá? Essa folga aqui, ó, olha como a borracha ela cede. Deixa eu movimentar ali o estabilizador, peraí. Deixa eu posicionar minha luz aqui. Aqui, ó. Então, o barulho que faz, bem provável que é aqui, ó, ele tem uma folga. Movimentando, eu consigo identificar uma folga aqui, ó, no estabilizador, na borracha dele, beleza? Então vamos tirar fora ali e vamos ver como é que tá a borracha dele fora, beleza? Vou soltar os dois lados aqui, então bora lá. Aqui com o cachimbo 13, né, a gente vai tirar os 4 parafusos do estabilizador, beleza? Bom, então aqui, ó, com a bucha fora, ó, dá pra ver bem a folga aqui, ó, aqui e aqui, ó, como ela tem uma folga grande aqui, ó, na bucha, ó, então bem provável, ó, que um dos barulhos aqui, ó, é na bucha do estabilizador. Então a gente vai tirar ela fora, certo? Aqui tira fora aqui, ó, e solta a bucha, ó. Então aqui é a folga dela. A gente vai usar a bucha original ali, certo? Aqui a gente vai usar a bucha original da Ford, certo? Senão ela não aguenta a pancada, ó.
A bucha original ela já vem assim, ó, com essa chapinha aqui, ó, tá? E ali vou trocar também as duas coifinhas da caixa de direção, como eu expliquei lá, tá? Então vai as duas buchinhas novas e as duas coifas da caixa de direção, e vamos ver o amortecedor que eu estou tirando fora ali já. Bora lá então. Agora eu vou só montar ali e depois nós já vamos lá para os amortecedores. Ó, aqui é a situação da coifa da caixa de direção. Olha lá como é que ela tá, ó. Toda estourada, já tá começando a entrar água. Então já vou trocar ali também antes de montar o estabilizador. Trocar as duas coifinhas ali. Aqui eu só tenho o terminal de direção, né? Tira a porca ali. E ó, o estado da coifa. Olha como é que tá ali, ó. Totalmente estourada. Beleza? Então agora nós vamos limpar ali a base na caixa, ele secar bem, né? Onde pode ter entrado água. E vamos colocar a coifinha nova, que é essa aqui. Beleza? Então bora lá. Beleza, turminha, então ali já coloquei as duas coifinhas, ó, coifinha nova instalada no lugar, devidamente instalada. A outra aqui também no outro lado também já tá novinha lá, beleza? Já coloquei as duas borrachas novas e agora nós vamos só dar o aperto aqui, vamos dar uma verificada para ver como é que ficou elas no lugar, beleza? Então agora vamos dar o aperto nela. Bora apertar ali então as borrachinhas novas, ó. No outro lado também. Bora apertar ali já e já finalizar aqui. Bom, então aqui já tudo montadinho, tudo apertadinho. Ó, agora ele parou aquela folga do estabilizador. Ele já não tem mais aquela folga lá, ó. Agora o estabilizador tá bem justinho aqui, ó. Ó, fica bem justo. Ok. Agora eu vou desmontar as torres lá para ver se tem algum problema lá. Bora lá. Bom, turminha, então aqui eu encolhi a mola, né? Soltei a haste do amortecedor. E agora ele não tem folga aqui, ó, tá? A gente vai verificar a folga na haste do amortecedor, ó. E ele não tem folga nenhuma. Então aqui tá bem justinho. Esse amortecedor eles trocaram não faz muito tempo também. Só que para não ter nenhuma dúvida que tinha algum problema, eu acabei desmontando aqui também a torre, tá? Mas ela tá bem justinha, tá bem certinho. Então, beleza, turminha. Então aqui já vou botar o batente, né? Eu vou encaixar aqui a coifa e vamos colocar a mola de volta no lugar. Vamos ver se está tudo ok aqui. Ó, o rolamento que tá bom, que eles trocaram também não faz muito tempo. Então agora vamos só apertar aqui e liberar, colocar lá no lugar. Bom, então aqui eu já montei, já apertei ali em cima o amortecedor. Agora eu vou só conferir o outro lado também. E aí já vamos montar lá no lugar. E daqui a pouco a gente dá uma volta ali com ele para ver se parou aquele barulho que estava ali. O cliente estava reclamando do barulho. Aqui o rolamento tá bem livre, tá bom? Tá ótimo. Só encaixar a coifa aqui e já vamos montar lá no lugar, beleza? Então aqui o outro lado também, vou testar também a haste do amortecedor, já que nós estamos com ele todo desmontado, né? Ó. Esse lado aqui ele tem mínima coisa, deixa eu afirmar aqui, mas é muito pouquinha coisa de folga. Então eu acredito que essa folguinha não vai fazer barulho. Ó. É mínima coisa, então um pouquinho sempre tem que ter, né? Tem uma tolerância. Então tá tudo ok. Vou só montar agora esse lado aqui também, aqui, colocar a mola e já vamos, esse aqui o batente tá bom, e já vamos instalar as duas torres lá de volta no lugar. Tá tudo perfeitinho aqui, beleza? Então bora lá. Beleza, turminha, então agora vamos encaixar aqui, já encaixei a torre no lugar. Agora vamos finalizar a montar aqui. Soltei a pinça de freio que fica melhor para tirar os parafusos, né? A balança ali já soltei, não tem problema algum.
Então agora eu vou apertar os dois lados ali, vou finalizar essa montagem e fazer um teste nele, ver se parou o barulho. Beleza, turminha, então já montei toda a suspensão, os dois lados. Em cima também já apertei aqui os 3 parafusos, a porca 13. O lado esquerdo também já montei tudo. Dei um reaperto em toda a suspensão. Agora vamos baixar ele e dar uma volta com esse bruto agora, ver se parou o barulho. Então bora lá. Beleza, turminha, então finalizei o bruto, já dei uma volta com ele, tá funcionando agora tudo certinho, ficou bem firmezinho. Parou aquela barulheira, agora é só liberar pro cliente, mais um cliente feliz. Prontinho ali o bruto então. Bem provável que o problema foi só daquelas buchas lá, né, que tava com folga ali. Beleza, turminha, então ali eu desmontei ele, né. Desmontei todo, consegui identificar uma folga ali na barra estabilizadora, nas buchas do estabilizador. Conferi a caixa de direção, troquei as coifinhas da caixa de direção também, que já estava rasgada, né? Não tinha folga na caixa de direção, verifiquei terminal, as bieletas, coxinha do amortecedor. O amortecedor, a haste dele tinha o mínimo de folga, que não tem problema, até inclusive ele já trocou também esses amortecedores, né? Deu problema um tempo atrás, não é tão velho o amortecedor, mas não tinha folga para fazer esse barulho que estava acontecendo ali. Eu acredito que o problema ali é na bucha do estabilizador, né? Ela que estava dando aquela folga. Aí quando eu montei tudo de volta, já fui reapertando tudo, né? O agregado ali, a parte de fixação embaixo, né? As balanças, reapertei tudo. Fui montando e fui dando um reaperto em tudo. E agora ficou bem justinho. Dei uma volta com ele, não escutei mais o barulho. Aí mandei o cliente andar com o veículo para ver se resolveu totalmente. Mas eu acredito que o problema, bem provável que seja ali. O carro está todo firme de suspensão, não tem mais problema algum. Então tá tudo ok, pode andar tranquilamente. Beleza? Então tá pronto ali, finalizado o bruto. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, então não esquece, se gostaram do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.